Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and... Oi gente, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. O vídeo de hoje é um vlog, né? Porque eu acho que dá pra perceber pela minha cara. É, tô aqui trabalhando, são 9 da manhã. E vem acompanhar esse dia comigo, eu não sei muito bem como vai ser. Mas enfim, decidi vlogar pra vocês. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get... Gente, eu no horário de almoço embalando venda do Enjoei para as pessoas que eu vendi, eu preciso ir nos Correios. Tô assistindo podcast. Mas o Correio, esse horário, é tipo muito lotado. Então não sei o que eu faço, se eu vou até lá, se eu fico aqui, o que vai acontecer. Não sei, realmente não sei. No caso, agora eu vou fazer meu almoço, né? Vou dar um jeito aqui de fazer meu almoço improvisado e já volto. Gente, eu tô com muita fome, então eu vou comer a salada antes do almoço. Já são meio dia e pouquinho, mas acho que dá até pra escutar micro-ondas no fundo. Mas eu ainda tô terminando de fazer a lentilha que eu vou almoçar, então eu vou comer a salada antes e depois do almoço. Tô no meu horário de almoço, indo lá nos Correios. Gente, quero só ver essa fila, eu tô levando fone. Tô com um episódio do Netflix baixado, porque assim, essas filas de Correio, eu vou ficar minha hora inteira de almoço lá, tenho certeza. Gente, eu até paguei a língua, porque eu já fui e já voltei. Já entreguei o pacote e já tô esperando o elevador pra subir pra casa de novo. Foi muito rápido, tipo, eu cheguei lá e nem peguei senha, eu já fui no balcão direto. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Gente, nossa, olha como que tá meu nariz, eu tô toda estragada hoje. Eu tirei meu esmalte, que eu preciso fazer, a minha unha, ela quebrou inteira. E eu prometi nos comentários que eu ia mostrar pra vocês o que eu uso pra fazer a minha unha. É, eu faço minha unha em casa, então eu vou mostrar pra vocês o que eu mais tô usando agora. É, o esmalte, todo mundo sabe que a marca que eu mais gosto é a Dylos. Então, eu não vou mostrar o esmalte, eu vou mostrar as outras coisas que eu costumo usar. É, eu tô usando, calma aí, deixa eu separar. Eu sempre tenho um alicate de unha, esse aqui é o melhor, gente, da bolinha vermelha. Eu acho que é Mundial a marca. Isso, Mundial. Chama DZ66. Eu vou mostrar porque, gente, assim, eu comprei muita coisa, testei muita coisa. E agora eu tô com as coisas que eu mais gosto. Então pra vocês também, né, se quiserem comprar uma coisa mais certeira e no que eu gostei. Ó, o que eu acho que todo mundo tem que ter em casa pra fazer a unha sozinho. Uma lixa já tá bom. Normalmente vende de pacote, então você vai acabar comprando mais. Palito a mesma coisa.
Vai vender de pacote, então você vai comprar sempre de quatro ou três. Mas um já basta, se pegar emprestado da prima, da amiga, sei lá. Ou vocês compram juntas e dividem. Um já basta. Essa espátulazinha que empurra, sabe? Empurra a cutícula. E esse lado aqui eu quase não uso, mas eu acho que é junto, então tem que ter o alicate, que eu mostrei também, que eu gosto bastante. Aí, além do esmalte, o que eu uso? Um amolecedor de cutícula. Esse aqui eu gosto bastante, mas nada muito excepcional, assim, eu acho que não tem diferença o amolecedor. O removedor, sim, eu sinto muita diferença desse da Risqué. Antes eu usava acetona do Carrefour. E eu sentia que a minha unha ficava muito fraca por conta da acetona. E eu não sabia. Então, quando eu comprei essa da Risqué, a minha unha começou a ficar bem mais forte. Elas são bem compridas, né? Eu acho que dá pra ver. A base, eu tô usando essa Bela Hidratada e Pra Durar, da Dailus. Eu gosto muito também da Não Me Lasco Mais, mas eu não encontro pra comprar quase nunca. Uma base fosca. A base fosca, gente, ajuda a fixar o esmalte. Então você passa em cima da base normal, depois de já seca. E ela ajuda bastante. Um top coat, esse da Colorama é bem bom, é bem famoso também, né? Eu acho que todo mundo conhece. Eu tô usando esse aqui, tô gostando. E um olhinho secante, gente. Esse é muito bom, é da Dailus também. Chama Poupa Meu Tempo. A Dailus tem várias bases e vários olhinhos secantes que são com essa mesma embalagem. Então, eu já tô mostrando com o nome certo. E essa lixa aqui eu não uso em todas as unhas, eu uso mais nas que estão com lasquinha pra passar por cima assim. Mas é bom ter uma também pra ajudar nessas lascas. Who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Depois da unha lixada, gente, essa aqui não teve chance. Eu ainda vou limpar os cantinhos, ainda tá vendo que tem azul. E aí eu já vou passar o creme que vai amolecer minhas cutículas pra eu tirar a cutícula. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. Ó, gente, aí eu passo bem na cutícula assim. Espera nem uns minutinhos, algum tempo. E aí eu já venho com a espátula empurrando a cutícula assim. Bem assim. De uma forma simples. Eu sempre coloco folha de um caderno antigo forrando a mesa. Porque depois é só pegar e jogar fora. O caderno já tá usado. E aí eu empurro, empurro todas as unhas. Depois de empurrar, eu passo um guardanapo e venho tirando a cutícula. Eu sou uma pessoa que tenho muita cutícula, então eu consigo ver a cutícula aqui levantada com esse amolecedor. Tem pessoas que têm menos do que eu, então às vezes só empurrar já basta. O meu caso não, eu empurro para ela acumular, justamente eu consegui ela ver ela aqui e venho tirando com alicate. Depois que eu tirei a cutícula de todas as unhas, eu venho com o palito sem nada e passo assim, ó, para ver se ficou alguma pelinha, se tem alguma coisa que eu tenho que tirar ou se o palito tá passando tranquilamente aqui, sabe? Eu sinto se ele tá fluindo bem. Porque depois eu vou ter que fazer esse movimento, né? E se tiver alguma pelinha, vai me atrapalhar. Ó, aqui eu senti dificuldade de entrar com o palito. Então eu venho. O próprio palito mesmo, por estar com o creme que amolece a cutícula, às vezes o próprio palito mesmo tira o que tá emperrando ele. É melhor tirar agora do que quando tiver depois com base, essas coisas. Aí eu faço todo esse movimento com o palito
E vou. Gente, uma coisa que era a minha maior dificuldade quando eu tinha começado a fazer as unhas em casa é fazer a mão direita, porque eu sou destra. Então eu tinha que segurar com a mão esquerda. Mas hoje em dia é uma coisa que passou, assim, sabe? Eu tenho um pouco mais de dificuldade, mas eu consigo, sabe? Eu chego lá no final. Gente, depois a unha fica ainda com um creme. Eu sinto assim o creme aqui. Então eu venho com essa escovinha de unha normal. Eu comprei no Carrefour. Coloco um pouco assim de sabão líquido nela. Abro a torneira, molho e escovo as unhas. Pra limpar elas antes de esmaltar mesmo. Não esquecer do dedão sempre. A outra é bem rapidinho mesmo. Inchado. Agora é a parte que você mais vai ter paciência, que vai começar a esmaltação. Eu vou começar com a base sem ser a fosco, com a base de hidratação. Vou passar em todas as unhas e esperar secar. Aí eu passo a base fosca, já quando a base normal tá seca, né? Eu consigo sentir que tá seca. Eu já venho com a cor, aqui eu escolhi essa de Boba Só a Mão, é da coleção da GK, também da Dylos, que é a marca que eu mais gosto, mais uso, mais acho fácil de passar, tem uma textura muito boa, e é esse rosinha, então ó, já tá bem, parece que eu tô sem nada porque a base é fosca, né, mas já tá bem seca a base, aí eu venho com a cor. Terminei. Gente, olha esse rosa, muito rosa chiclete. E olha porque eu gosto da folha de caderno, porque eu vou limpando o palito aqui. Tem gente que limpa na mão, mas e a mão fica toda suja. Então eu vou limpando na folha de caderno. Agora eu não passei nada, tá? Nem óleo secante, nem o extra brilho. Eu vou primeiro limpar pra depois passar essas coisas. Gente, aí eu terminei de limpar uma mão só e já vou vir com o top coat nessa mão. Se eu conseguir abrir, né, galera? E aí, depois que eu passo o top coat nessa mão, eu espero uns minutinhos e já venho com o óleo secante. Antes mesmo de limpar a outra mão ainda tá suja e com top coat. Mas passar o olhinho aqui, né? Ai, derrubei tudo na mesa. Mas, gente, passar o olhinho aqui vai ajudar a limpar essa mão e não borrar essa, entendeu? E agora eu vou fazer tudo isso nessa outra mão. E pronto, gente. Ficou assim. Ela parece que tá um pouco manchada por conta do óleo, tá? Mas ficou ok até, né? A outra mão sempre fica mais estranhazinha, mas também dá pro gasto. Eu desci pra comprar um açaí delicioso. Eu ia gravar pra vocês, mas meu celular acabou a bateria. Eu já comecei a comer, mas eu tô aqui trabalhando e comendo açaí. Já tomei banho. Ai, eu quase liguei o fogão em cima de mim. Tomei banho, tô aqui com meu cabelo presinho. E vou já fazer minha salada do jantar. Ansiosíssima.
uma cara horrível, mas tá muito boa, muito boa. Já tô na minha cama, eu tô com um aparelho móvel. Eu usei há muito tempo atrás aparelho fixo. E esse aparelho móvel é pra... É pra... Como fala? Eu, tipo, pós aparelho fixo. E aí eu já parei de usar o móvel. Mas o dentista disse pra quando eu achar que meu dente tava indo pra frente, alguma coisa assim, eu colocar. E eu tô sentindo esse dente mais pra frente. Então eu vou dormir algumas coisas, algumas vezes com esse aparelho. É isso. Gente, boa noite. Vou dormir já. Vou assistir Power Couple. E vou dormir. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Super beijo. Até a próxima. Tchau.